Em Teoflotone, essa pauta foi tema de um assunto voltado para adultos e jovens. Eles participaram do projeto Nem Tão Doce Lar, realizado no internato rural, na cidade, no bairro Castro Pires. O ambiente de uma casa quase perfeita foi montado para mostrar como a violência doméstica, às vezes, está acima de qualquer suspeita. O café na cama seria de um casal apaixonado. A cama menor, bem arrumada e com brinquedos. Na cozinha, tudo parece organizado, exceto as garrafas de bebida alcoólica. Assim como na cama de uma criança, um cinto pode ser instrumento de violência. A vidraça quebrada no quarto do casal pode ser indício de brigas. Com as rodas de conversa, o projeto Nem Tão Docilar trabalha a prevenção à violência doméstica. O foco nos adolescentes é para evitar que eles se tornem adultos violentos, segundo o coordenador. É necessário que haja essa discussão com adolescentes, até porque ah, em junho do ano passado houve uma alteração da Lei de Diretrizes e Bases de Educação, aonde a Lei Maria da Penha agora precisa ser um tema dentro das escolas. Então a lei determina, mas não diz como fazer isso. Então a Nintendo Docilar surge como uma proposta lúdica. Uma metodologia participativa justamente para auxiliar nesse aspecto da discussão com todas as faixas etárias, desde jovens. Até pessoas idosas A lei Maria da Penha completou esse ano 16 anos E há necessidade de que as modificações recentemente implantadas Possam ser eficazes na proteção da família, da vítima de violência E até mesmo a forma como ela é tratada quando há uma denúncia Luiz diz já ter presenciado violência contra a mulher Após participar do projeto, aprendeu como denunciar Violência psicológica O que, é que você fez? Eu fiquei sem reação, porque não era, não era do, da minha família nem do meu círculo familiar. Mas eu fiquei muito abismado e frustrado por dentro. Agora você já sabe o que fazer? Agora eu já sei o que fazer. O projeto Nentão Docilar incentiva as pessoas a denunciar os agressores. Há sete anos percorre o país na defesa da mulher e da família. Por isso, sensibiliza pessoas a acionar as redes de proteção. A exposição Nentão Docilar, ou metodologia Nentão Docilar, que é desenvolvida pela Fundação Luterana de Diaconia, a FLD, ela tem como três os principais pilares, o, o incentivo à denúncia. A sensibilização da sociedade para o tema da superação da violência doméstica e familiar e o fortalecimento das redes locais de apoio, onde essas estão constituídas. Onde as redes ainda não estão constituídas, o intuito é constituir essas redes. Com participação das organizações da sociedade civil e organizações governamentais. A coordenadora do Internato Rural em Teoflotone diz ser importante mostrar aos jovens como dizer não aos abusos e agressões contra mulheres e menores de idade dentro e fora de casa. É então, uma forma de poder acionar a rede que precisa proteger essas crianças e adolescentes que são muito tímidos para denunciar situações de violência doméstica.